globais, gente famosa. Uhum. Aí sim, hein? Esse é um programa que eu gosto. Eu tenho o prazer de receber hoje aqui no programa Humanos, ele que é um cineasta, é isso? Formado em cinema. Formado em cinema. Vitor Burgo, cinema. Que prazer te receber, meu bruxo. Olha, eu tô muito feliz, viu, de estar aqui nesse, no cenário aqui. Já tô ouvindo pela internet, né? Direto de São Paulo, hein? Você veio de São Paulo exclusivo pro programa. Vim pra cá, pagaram minha passagem, pagaram... Ah, foi assim? Não foi? O pessoal foi te buscar no aeroporto, foi buscar no aeroporto, uma placa, o voo tá cancelado, aí eu fui para outro aeroporto, enfim, mas... Tá, Vitor, você se formou em cinema, mas não atua com cinema? Não, eu me formei em cinema na Unisul, Floripa, e fiz um filme na faculdade, que era o meu TCC, era fazer um curta, né? Então, tenho que fazer, vamos fazer um filme. Gostei muito da experiência, achei muito legal. Quero fazer, assim, acho que é pro futuro, é o que eu... Mas não é o teu mundo hoje. Eu acho que por eu não estar na ativa nisso, entendeu? Eu acho que a hora que eu começar, aí eu não vou querer parar também de fazer filme. Tá, mas aí você virou crítico de cinema. Aí eu virei crítico de cinema. Acho que crítico é uma palavra tão forte, né? Crítico de cinema, sei lá. Palavra dura, né? É, não sei, tenho medo dessa palavra, assim, desse... Mas é o quê? Um analista de filmes, então? Não, claro, eu sou formado em cinema e fui mais para esse lado do texto, né? Da crítica, das notícias, de entrevistas, mais cobrir aí o outro lado do cinema e não fazendo, né? Não... Mas eu vou muito em set, eu visito muito set de filmagem, então é legal, porque quando eu tô no set eu dá vontade de... Tá, você teve uma experiência na MTV, como é que foi? Tive você uma experiência. Foi pra São Paulo pra trabalhar na MTV? Fui. E disse que você encheu o saco até você conseguir, é verdade? Muito, assim, foi... Eu era fanático pela MTV, MTVitor, né, me chamavam. Quer dizer, eu me chamava, né, e aí todo mundo começou a me chamar. E aí eu li numa revista dessas de fofoca que a minha avó tinha, assim, que ia ter um programa novo, um reality show na MTV, apresentado pelo Cazé, que eles iam procurar estudantes ou quem já tinha acabado de se formar em cinema, audiovisual, rádio, TV. Era um programa tipo o Aprendiz do Roberto Justus, seria esse da MTV. Mas com o Cazé. Com o Cazé. Com aquela... E a direção... Com aquela mente do Cazé. É, que é o Cazé é muito bom, né? E com a direção do Cacá Marcondes. O Cacá Marcondes eu tinha conhecido num verão da MTV que eu ia, porque eu ia muito, né? Quando tinha verão, a MTV viajava pelo Brasil, eu ia sempre, meu pai me levava, eu fui pra Torres, eu fui pra... Bom, Floripa mesmo, eu ficava a semana inteira lá. Uma vez eu fui com o Gesso, com o pé quebrado, lá fui. E o Cacá Marcondes dirigia um programa que eu participei lá de como plateia mesmo, né? Então eu lembrava muito do Cacá. E aí eu mandei um e-mail. Na época era e-mail. Mandei um e-mail me oferecendo. Falei, e aí? Falei, como é que eu... Agora eu nem lembro como é que eu consegui esse e-mail. Olha, mandei um e-mail perguntando que eu queria fazer esse programa. Eu queria participar do programa, preencher a ficha de inscrição lá. E aí eles me responderam falando que a MTV não ia bancar. Mas se eu tivesse condições de ir para São Paulo... Na hora eu lembrei que eu tinha um primo morando lá, fazendo residência. Eu nem falei para a família. Falei, tenho, claro que eu tenho condições. Tenho, posso. Então vem fazer o teste. Aí que eu fui falar pra família. Ó, tem um teste na MTV. E eles me apoiaram super, porque todos sabiam que eu tinha esse sonho de trabalhar na MTV. Sempre foi uma... Não parava de falar da MTV, gravava MTV, VHS o tempo inteiro. E aí fui pra lá, fiz o teste e foi super legal. Aí eu passei, me chamaram. Entrou na MTV? Aí entrei nesse programa, tá, Projeto Piloto. Você era estagiário? O que que você era? Não, era um reality show chamado Projeto Piloto. E a gente tinha que produzir um programa durante a semana e apresentar ele no sábado. E aí, cada um tinha... Eram cinco participantes, cada um tinha uma função. Produtor, assistente de produção, apresentador, diretor, roteirista... Cada semana você fazia uma diferente? Só que as pessoas eram eliminadas, porque era um reality show, né? E o Cazé eliminava? Ele dizia, vocês estavam... Não, a gente eliminava um na cara do outro. Era sentado, assim, numa mesa redonda. O Cazé ficava ali mediando. E aí a gente falava, eu vou eliminar o Mano porque eu acho ele chato, porque ele não... Tinha que ser na cara. Ele assim. Não ajuda. Era assim, na cara. Não rolava briga, pô? Treta? Não rolava treta, mas assim, rolava um clima... Pesadão, imagino. Porque assim, dali a gente ia embora, ia todo mundo junto, ou ficava ali na frente da casa onde gravavam, né? Antes de começar o programa. Então ficava aquele climinha assim, né? Porque eu, quando entrei, eles me chamaram... Como eu não era de São Paulo, eu morava em Floripa, fazia faculdade ainda... Estava em Floripa, eles me ligaram dois dias antes, avisando. Ó, você é o próximo a entrar. Porque eu não entrei na primeira... Eu participei da primeira semana, né? Eles fizeram a escolha, eram 10 participantes e cinco primeiros. Aí, voltei para Floripa, me ligaram. Ó, você é o próximo a entrar. Tipo uma fase 2, assim? É, o terceiro participante. Porque aí começava cinco, eliminava um, entrava outro. Aí, eliminava um, entrava outro.
Aí me ligaram, falou, ó, você é o próximo, vem pra, tem que estar em São Paulo segunda-feira. Me ligaram no sábado à noite. Tava no meio de uma filmagem, um curta da faculdade. Comprou uma passagem também assim, hora, de um dia para o outro, bem baratinha. É, bem barato, bem bacana. Aí fui para lá e aí quando eu entrei na sala, e eu vi que ninguém tinha saído da porta. Não tinha ninguém na rua. Porque a gente ficava esperando numa salinha assim, né? Falei, que estranho, né? Tipo, será que o outro eliminado sai pela, por outra porta, alguma coisa? Eu entrei, eu tive que... Eu desempatei. Eu tive que escolher a pessoa para eliminar, para me mandar embora. Então eu pensei, essa pessoa não gosta de mim. Até hoje ela te odeia. Eu, talvez. Não, a gente se segue nas redes, acho que passou esse... Então você acompanhava o programa, imagino, pelo menos? Claro, a minha escolha foi pelos acontecimentos, enfim. Você eliminou quem? O mais forte? Não, acho que era mais chato. Mais chato? É. Depois você viu que se arrependeu. Ou foi mais chato, agora já não lembro se foi a Carol ou se foi o Rogério. Essa experiência te gerou bons frutos na MTV ou não? Mais chato, você vai pra internet depois. Vai pra internet. Sempre. Você tá seguindo o cara, ele vai saber quem é. Vai. Tá, mas gerou bons frutos? Você ficou muito muitos, tempo. Muitos. Foi muito, acho que foi um... Primeiro foi a realização de um sonho. Eu tava dentro da MTV, que era o lugar que eu sempre sonhei em trabalhar. Era mágica a MTV, Vitor? Era, porque eu acho que era tudo é muito... Quando a gente é mais novo também, é um sonho. Eu entrando numa emissora, que era o meu sonho, eu tava deslumbrado. Mas assim, a MTV parecia mais lúdica. Ela tinha isso também atrás das câmeras? É, porque assim, o quinto andar, que era o andar mais famoso, assim, que era o quinto andar da produção, que era uma sala gigantesca, todo mundo... Então, cada fileira, assim, era um programa. Ah, aqui é a redação do Disque. Aqui é a redação do Projeto Piloto. Ali é do... Só que era todo mundo junto. A galera fumava no quinto andar... Tudo assim. Ninguém dava bola. Não, e era super legal. Então, eu olhava para aquilo assim, eu falava, gente, tô no quinto andar. E eu olhava, eu lembro do tapete, assim, que eu pisei. Eu tinha um crachá para entrar, sabe? Então. Crachá MTV. É que não tinha esses celulares hoje bons, assim, porque senão ia ter muita foto. Porque era muito legal, assim. E ver os VJs, né, que eu gostava muito, as pessoas. Como eu era muito fanático, eu conhecia muito todo mundo que trabalhava lá, não só os famosos de frente, os que ficavam na frente da câmera. Eu sabia o nome da figurinista, do diretor, do roteirista, do cara que fazia a vinheta. Você viu amigo de todo mundo, imagina. É, e aí foi, eu colhei, foram muito, foi uma época Quanto muito boa. Quanto tempo você ficou na MTV? Esse programa foi, acho que foram 3 meses. E você depois ficou zanzando por lá ou não? Direto, aí eu fiquei indo muito pra lá, voltei a morar em Floripa, né, pra terminar a faculdade. E aí depois o pessoal da MTV foi pra minha casa em Floripa, passou ano novo comigo. Amém. E aí eu ia pra MTV, eu ia pro VMB, que era o prêmio da música lá deles, eu ia em vários VMBs. Depois, quando eu fui morar em São Paulo, eu fui morar com a Rosa, que era uma... Eu trabalhava na MTV e ela que fez o casting do Projeto Piloto. Tá, mas aí você foi pra São Paulo em busca de outro sonho. Aí fui tentar a vida em, sei lá, o quê. Sabia que era alguma coisa aí na área, né? Cinema, TV. O sonho ainda era MTV, né? Então, morando na casa de uma pessoa que trabalhava na MTV, amigo do pessoal da MTV, eu achei que seria mais fácil. Não foi. E não foi? Não foi. Mas, assim, eu praticamente trabalhei na MTV esse tempo que eu fiquei lá, de graça. MTV não te pagou nada, vai. Porque, assim, eu cheguei em São Paulo e não tinha emprego. Então, até eu achar um emprego, eu ficava indo na MTV com a Rosa. Eu vivia na MTV. Fazendo coisa. Todos, não fazendo nada. E às vezes assim, Vitor, nós vamos ter que falar no telefone hoje, olha, vai lá pro canto, você vai ligar, finge que é o fulano de não sei aonde. Entendeu? Então eu participei de vários programas, sendo várias pessoas. Você era figurino, fazia tudo então? Tudo. Como é que era? Você era... Eu fazia, não, essa coisa do telefone mesmo, que eles faziam o programa MTV na rua com a Penélope. E cada dia era num lugar. Eu me lembro do Ponto P, Capenela. Ponto P era ótimo. Nossa, né? Me lembro desse programa. E aí era na rua e aí tinha muita participação do público. E às vezes a ligação caía. E eu tava lá, vendo o programa. A Rosa só falava assim, corre, vai lá pro canto, que eu vou te ligar agora e você diz que é o Mano de Criciúma. Entendeu? Pra eu entrar tá ao vivo, beleza, aquela coisa. Aí eu entrava no telefone. Quando assim, quebrando galho, né, claro. Mas eu ficava lá, almoçava com eles, jantava com eles, ia pra festa com eles. Enfim, era um sonho. Quando é que você vira um crítico de cinema mesmo? Quando é que começa essa carreira? Há 6 anos faz que eu trabalho. Aí você decidiu, vou ser crítico de cinema. Aí trabalhei em outra coisa, nada a ver em São Paulo, fiz uns freelas de produção também, nada assim. Não rolou? Não era o que eu queria, assim. Até que eu tive a ideia de fazer o Cine Vitor, né, que é o meu site. Antes de fazer o site, né? E aí você já teve ideia antes? Eu fiz o YouTube antes, o canal no YouTube. Você começou a gravar já?
Já gravei em casa com a minha Cybershot da Sony. Fez o primeiro programa? Um fundo branco, horroroso, aliás, que ficava batendo a luz assim, em casa, cheio de sombra. E... mas isso porque a Pete Burigo, sua parceira, já veio aqui. Não, ainda não, ela vai vir daqui a pouco. Ah, vai vir daqui a pouco? Não vou dar muito moral pra ela no começo. É, eu acho bom mesmo, deixa ela no... Aliás, daqui a pouco tem que... Enfim. E a Pete tinha um blog, o blog da Pete, super conhecida, a Pete super conhecida aqui. E eu falei, Pete, o que tu acha? Eu queria falar sobre cinema. Acho que eu fazia uns vídeos. Eu já fazia uns vídeos pra ela no São Paulo Fashion Week. Você cobria pra ela, porque tava eu lá. Eu ia com ela, a gente cobriu muito São Paulo Fashion Week, muito, a gente se divertiu muito, a gente brigou muito, a gente se irritava, passou muita fome, se irritava com as pessoas. Passou ela, fome. Ela sabe, ela passou sabe. Passou fome, pô. Ah, porque às vezes não dá pra comer, porque tinha que gravar, sair na correndo, loucura. Ver desfile, conseguir convite de coisa que não tinha. Ah, enfim, nunca mais eu quero ir no Fashion Week. Penetra. Se eu for agora só com... Não, penetra jamais. Jamais. Nenhuma vezinha de penetra? Não é penetra, a gente tá lá, a gente tenta o convite, né? Se não der, não deu. Não vou ficar furando a fila. Então, você fez os primeiros vídeos, como é que foi? Fiz os primeiros vídeos. Horríveis, se odiou? Nossa, eu nem posso ver hoje. Estão, existem ainda? Se a gente procurar na internet, eles estão? Ah, eu acho que faz parte da história, tem que estar lá, né? Eu não vou tirar, então. E eu falei, Pete, quero falar de cinema. Posso colocar no... Vamos fazer uma coluna, tipo uma coluna semanal no blog da Pete? Vamos, claro. Cinevito, vai ser o nome Cinevito. Vitor, Cinevito. Ah, Cinevito. Ficou, vai. Aí comecei a fazer no blog dela, botei lá no vídeo, deu super certo. E aí comecei. Aí os primeiros vídeos são todos temáticos, assim, né? Tipo Páscoa, Dia dos Pais, Dia das Mães, Dia das Crianças. Porque eu também estava começando nesse meio. Não conhecia ninguém ainda. Por exemplo, você pegava o quê? 10 filmes falando de Páscoa? É, eu escolhi uns filmes. Aí você falava. Escrevia roteirinho. Eu não trabalho para gravar, para decorar. Porque eu não gosto de... Eu não tenho essa coisa de eu não faço a entrevista antes. A pergunta, né? Mas foi muito legal. Eu adorava gravar, assim, temático e... Nas você ruas. Edita, você editava tudo? Você ainda edito edita tudo. Você edita tudo aí nos seus vídeos? Tudo, o Cinevito, a grande equipe Cinevito sou eu. Você? Eu. É, né? Eu edito, eu gravo, eu entrevisto, eu posto, eu não durmo. Você que liga pra marcar tudo? Tudo eu. Hoje eu acordei 6 da manhã pra acompanhar a seleção do Festival de Cannes. Tem que acordar, né? Vamos falar na volta, pode ser? Vamos falar. Olha, hoje aqui comigo ele, Vitor Burigo, cineasta, mas ele é mais crítico de cinema, a gente já volta. Eu quero ver se ele vai criticar esse programa depois. Voltamos aqui no programa Humanos na RTV. Eu sou o Mano Dal Ponte e você fica comigo todos os dias com 2 entrevistas inéditas. Eu tenho o prazer de receber aqui no meu sofá de couro ele que fala de cinema como ninguém e eu sou um fã das críticas desse cara, Vitor Burigo. Humanos faz parte da história há muito tempo também, bastante, né? Bastante. Me meti um pouquinho na tua história. É, desde o começo do site, né? Mas eu gosto muito, Vitor. Eu te falei isso várias vezes. Eu gosto porque você hoje se posiciona. Você diz o que é bom, você diz o que é ruim. E isso, para quem está do outro lado, né? Para quem está ouvindo a crítica, faz muita diferença. Minha mãe que fala, às vezes eu vou falar na rádio, né? Que eu falo na Pitch, no ponto a ponto, ela fala, ai meu filho, não pega tão pesado, mãe, mas... Mas faz parte, faz. Eu acho assim, a gente não precisa ser mal educado, né? Não é... Deselegante. Não quero xingar. Não precisa ser deselegante. Não, acho que eu vou dar minha opinião sobre o filme, se ele é bom ou não é. Mas e é uma coisa que eu tava pensando hoje, que a minha irmã perguntou umas dicas de filmes lá, e eu falo, eu não gosto de falar assim, não veja. Ah, não vai ver. Mas você já falou algum pra não ver. Não, assim, se for uma coisa que, olha... Vai gastar R$30 no cinema. Não vai. Não vai. Mas se tiver em casa um dia, até as... Mas eu não gosto de falar, não veja, não vai ver esse filme. Porque eu acho que cada um tem o gosto é muito pessoal. Né? Muito... Eu posso muito bem gostar de um drama que você não gosta. E eu não vou te xingar por causa disso. Então, claro, aí tem a questão técnica. Não veja, porque o filme é muito ruim, é mal feito, é mal dirigido, é mal realizado. Roteiro horrível. É, e aí não... Mas acho que a gente tem que ser sincero também, né? Mas acho que tem que também ver todos os lados de uma produção, principalmente filme nacional, né? Que eu falo muito mais de filme brasileiro, falo de cinema em geral, claro, mas cinema brasileiro é meu foco, até pelas entrevistas que eu faço muita entrevista, né, com as pessoas do cinema brasileiro. Então a gente tem que analisar tudo ali. Pô, eu sei que ele foi um trabalho para fazer esse filme, os caras se mataram para fazer, para captar recurso, para distribuir, para finalizar, para colocar no cinema. Chega lá, o filme compete com o Capitão Marvel, ele fica com 200 espectadores, sabe? Então, vamos analisar
Um todo, né? Um todo. Não é? E pelo gênero, eu gosto de analisar pelo gênero. Eu não posso comparar um Capitã Marvel com um Amor Inesperado, que é um drama argentino. São completamente diferentes. Completamente. Capitã Marvel é ação, aventura, super-herói, fantasia. Tá na moda. O Amor Inesperado é um drama, uma comédia dramática, relacionamento. Não tem nada a ver. Então, não posso falar qual é o melhor dos dois. Então, você começou a fazer entrevistas com os grandes atores do Brasil. Né? Os globais, as grandes metade, figuras. Eu já entrevistei metade da Globo, eu acho. Metade, né? Da Globo? Mais que a metade, né? Não, diretores, produtores. Você tem um portfólio gigantesco. Quando você começou a entrevistar essa galera, não te deu muito medo? Dá medo. Porque era muito distante. Porque, dá medo, acho que são vários tipos de medo. Assim, o medo de quem sou eu, que estou aqui, que estou começando, eles não me conhecem. Será que eles vão aceitar falar comigo? Eu era muito inseguro com o nome, Cine Vitor. Se ia pegar? É, eu achava que... Será que eles vão achar que é meio arrogante, meio... Mas não era. A minha ideia sempre foi, eu sou o Vitor, falo de cinema, então você é o Cine Vitor. E acabou virando uma marca. Então, e assim, eles reconhecem hoje. Me chamam de Cine Vitor, isso é engraçado, né? Eles alguns amigos também, é Cine Vitor. Então isso é legal, porque... E até tem uma brincadeira quando eu chego para fazer as entrevistas, eu falo, oi, eu sou o Vitor do Cine Vitor. Então ficou uma marca, assim. Eu vi muitas entrevistas suas, e eu confesso que a do Rodrigo Santoro, uma das últimas que você fez, me chamou muita atenção. Sabe que eu fiquei surpreso, porque eu recebi muita mensagem. Se entrar lá no YouTube, vai primeiro de visualização, foi super bem, e muita mensagem elogiando ele. Eu achei ele muito humano, se eu for pegar a deixa do programa. Muito humano, muito humilde, um cara muito tranquilo. Ele é assim mesmo? Eu já tinha entrevistado ele algumas vezes, foi tudo muito rápido. Em pé, assim, no Festival de Gramado, no outro no Cine Pé, lá no Festival do Recife. Então, foi tudo muito rápido, porque ele chegava, tinha que ir embora. E esse não, esse a gente sentou no estúdio, que eles montam lá, né, do filme. Bacaninha, tudo direitinho. E aí eu resolvi fazer, como era um programa 330, falei, vou fazer um especial, 330, né, vou... Tinha ligação com 300? Não, era de... Não, ele quis fala, brincar. Né, ele faz essa ligação dessa com 33, que é um filme que ele fez dos chilenos. O 300 e o Jesus Cristo, que ele interpretou em Ben-Hur, que ele tem 33 anos. E eu tenho 33 anos, só que eu esqueci de falar isso na entrevista. Mas... E ele foi, assim, ele é um cara que é bom de entrevistar porque ele reflete, ele pensa muito, ele lembra com muito carinho. Eu relembrei alguns sucessos da carreira dele, né? Então ele realmente pensava, sabe? Não era um automático, não era uma não, entrevista não é. Automática. Porque tem muita gente que é automática, né? Tem muito ator que é no automático, que ele assim. pergunta a ele e já responde B mesmo, como se fosse mas padrão. Mas tem, por exemplo, a Sandy, que eu entrevistei já, ela é um automático, só que não é um automático forçado. Sandy Júnior. Ela dublou um filme, o Sing, Quem Canta Seus Males Espanta. Entrevistei Sandy, Vanessa Camargo e Fiuk. Eram os três dubladores. Tava e a Mariana Ximenes, ela não alguns tava outros mesmo. Nomes, vai, pra galera. E a... Fernanda Montenegro. Ah, Fernanda Montenegro. Vai, que era teu sonho, eu sabia, era um sonho teu. Sonho. Você entrevistou o Kiko. O Kiko, eu lembrei muito de você. O Kiko, pra mim, podia... eu falei pra você, zero Cine Vitor, depois você entrevistou o Kiko. Pô. O Kiko, ele imitou o Kiko, ele é muito ele é demais, engraçado, cara. Porque ele já sabe que todo mundo vai pedir, né? Outro que eu entrevistei agora recente, o dublador do Bob Esponja, ele já sabe que a gente vai pedir. É o Wendell, né? O Wendell Bezerra, ele já sabe que a gente vai pedir pra ele imitar. Então, às vezes dá um medo de pedir, assim, né? Tipo, mas você dá vai, pra imitar. Mas você vai perder o momento, né, Vitor? Você não pode mas perder. Eu ouvi ele imitando antes, eu falei, ah, então eu vou pedir. Mas eu já entrevistei... Glória Pires, Mariana Ximenes, minha musa, Sônia Braga, realizei o sonho também, foi incrível, Fernanda Montenegro, gente, é muita Ingrid Guimarães, Larissa Manoela, tá, eu quero que você conte Maísa. Eu quero que você conte pra galera, nessa câmerazinha, a história do banheiro com Quentin Tarantino. Não, essa... Como é que foi? História do banheiro com Quentin Tarantino. O Quentin Tarantino tava no Brasil pra lançar Os Oito Odiados, ele e o outro ator, esqueci o nome, Tim Roth. Acho que era ele, o Tim. É. E aí a gente chegou, era bem no começo do Cine Vitor também, assim, não era... É. Ó, é o seguinte, vocês vão entrar aqui, era no hotel, lá no hotel famoso, chique. Vocês vão entrar, vocês têm que ir reto, vocês não podem olhar pra cara dele. Se passar por ele, não pode cumprimentar. Você tem que entrar direto pra sala de coletiva pra assistir a coletiva. Não pode dar um oi pra ele. Se ele passar aqui por vocês, não cumprimenta. Por quê? Porque ele... Sei lá. Mala, falei, beleza, né? E tinha uma mesa de café da manhã, assim, então era tipo, foca no café e não olha pra trás. Se eles passarem aqui, não olha. Só que antes de eu entrar pra lá, porque era assim, pega uma pulseirinha aqui, pega uma pulseirinha lá. Antes de pegar a segunda pulseira, eu fui no banheiro. Quando eu entro, e eu fui para fazer xixi, né?
Quando eu entro no banheiro, o Tarantino tava lavando a mão. E aí eu fui lavar a mão. E aí eu falei, gente, o que eu faço? Será que eu dou oi? Será que eu posso dar oi? Será que eu vou me mandar embora? Será que ele vai brigar comigo? Aí eu lembro que eu só cumprimentei assim com a cabeça, ele cumprimentou também, e eu lavei a mão. Nem, eu saí. Eu falei, gente, o Tarantino tava no banheiro. Mas eu nem pensei em tirar uma selfie, nada, porque senão... eu tava no começo, então eu tinha medo... Mas hoje mudou, você tem uma abordagem diferente. Eu já tirava selfie na hora. Hoje não tem essa, não. Não, se a assessora fala, não pode isso, não pode aquilo, eu não me arrisco. Mas qual o limite? Qual o seu limite como entrevistador? Como é que você sabe quando fazer ou não uma pergunta? Ah, eu sinto o clima. Eu sinto muito o clima antes da... Depende, assim, se é uma pessoa que eu já entrevistei muitas vezes, a gente já entra na sala rindo. De amigo, de Ingrid Guimarães, ela já... Antes mesmo na coletiva, ela já brincou comigo, então já entra. Camila Pitanga é uma pessoa muito querida, que sempre que a gente se encontra em festival, essas coisas, ela vem, ela cumprimenta. E eu gosto de gente assim, porque é óbvio que vai lembrar. Pô, eu te entrevistei, sei lá, 4 vezes esse ano. Claro que você lembra, não é que somos amigos, mas é muito educada, assim. Então ela sempre me cumprimenta, ela segue no Instagram, ela comenta. Só que a entrevista com ela é sempre muito séria. Porque ela é séria. Aí você não leva para esse lado. E aí eu já nem faço brincadeira de nada. Então, você sente. A Mariana Ximenes já é... É brother, vai. Eu não preciso nem falar. Fala aí. Fala sozinha, vai. Tem isso? Ela apresenta no teu eu lugar. Eu acho que tem que sentir o clima também, né? Tá, mas tem eu muito não... cuzão. Tem muito aquele cara que é mala. Não, tem, mas eu nunca tive assim... Problema. Eu nunca tive problema de querer levantar e sair e falar, nossa, que cara escroto, assim. Nunca tive um... Mas já teve algum... Teve o Caio Castro, que não deu a entrevista. Não quis dar? Ele cansou. Cansou e foi embora. Mas, ô Vitor, você não tem que acabar entendendo às vezes? Não. Não? Eu acho que assim, eu acho que todo mundo tá cansado. Eu também tô lá o dia inteiro. Eu vou lá, eu vi o filme de manhã... Eu vi a coletiva e eu vou te entrevistar às 5h30 da tarde só. Eu fico o dia inteiro lá naquele esperando hotel também pela esperando. Tua... Então, eu acho que assim, é um dia da tua vida que você está sendo pago. Você ganhou para fazer o filme, você está tudo pago lá, eles te pagaram a passagem, pagaram o avião. O que você pedir vão te trazer. Então, assim, é um dia que você tem para divulgar o seu filme. É um dia. E você fica cansado? Tá todo mundo cansado, entendeu? Não entrevistei, nunca falei com ele. Então, não posso dizer se ele é um cara... Se ele é legal ou não, mas ele, uma hora ele levantou e falou, ah, não vou dar mais entrevista. Deu? E foi embora. E alguns youtuberzinhos jovens... Ah, é? Youtuber tem isso? Meu Deus, teve um youtuber lá que era fez internet o filme, eu nem lembro o nome desse, que eu não conheço esse, muitos... Ah, essa galerinha? Conheço poucos. Mas era um menino que eu acho que ele já tinha uns 15 anos, o assessor dele acho que tinha 12. Era duas crianças, e aí ele deu duas entrevistas e falou, tô cansado, vou sumir pra... Tinha quantos milhões de seguidores, vai? Ah, mais de 1 milhão, acho. É um desses famosinhos, é que eu não lembro o nome dele mesmo. Então, eu quero saber o seguinte, assim. Por trabalhar com a sétima arte, o cinema, ele perde um pouco de magia pra você enquanto uma pessoa normal, aquela pessoa que vai ver o filme... Perde. Ele perde? Perde. Perde porque eu lembro que quando... Como espectador, vamos dizer assim? Eu na minha terapia em São Paulo, ela falava assim, você fez do seu trabalho, do seu hobby, o seu trabalho. E é verdade. Então, assim, hoje eu não tenho mais aquele tesão que eu tinha de ficar em casa, final de semana, assistindo 3, 4 filmes por dia. Tudo que eu mais quero é não ver filme, entendeu? No final de semana. E você vê quantos filmes por ano? Ah, ano passado foi mais de 460, acho. Foi algo... É meio loucura também. Porque eu vou muito pra festival também, né? Então tem muito filme, é muita coisa, assim. Mas... Então às vezes eu quero chegar em casa, eu não quero ver filme. Eu não quero... Quer fazer qualquer coisa, menos ver filme. É, eu quero ver televisão, eu quero ver uma coisa que não vou pensar, entendeu? Não é trabalho, assim. Mas, por exemplo, eu venho pra cá, pra Criciúma, visitar a família. E aí eu já fico meio assim, ah, não tô vendo filme, mas eu devia estar vendo um filme aqui. Vou ficar 5 dias aqui e não vou ver nenhum filme. Eu já fico um pezinho na consciência, entendeu? Mas não quero. Não quero ver filme. Os amigos te indicam muito filme? Me indicam? É, um amigo indica pra você, ó, Vitor, você tem que ver esse filme que você não viu? Porque é impossível. Alguns, sim. É, não, tem uma amiga minha, a Rafaela, que me cobra até hoje, que eu não vi o Conto Chinês, que é um filme que eu preciso ver. Tem uma lista de filmes da vida, né, que eu preciso ver, assim, que eu não... Mas eles me cobram, ah, assiste, pelo amor de Deus, assiste, ou quero saber a tua opinião, né, enfim, mas... Tá, vamos lá, eu sempre te pergunto isso então na entrevista. 5 melhores filmes do mundo por Cine Vitor, vai. O primeiro, o melhor filme do mundo pra você, melhor qual filme do mundo. Eu vou mudar a minha lista que eu já tinha...
Vai, quero ver. Capitã Marvel, tô brincando. Não, eu não vi ainda. Só vi, não viu? Não vi ainda, não deu. Deixa pra ver em casa, agora que tem Vingadores aí. Tá, vai. Eu sempre coloquei A Felicidade Não Se Compra em primeiro lugar, que é um filme do Frank Capra, que é um filme... Que é o filme de Natal dos Estados Unidos. Passa muito no Natal lá. Mas eu vou mudar essa linha. Eu vou mudar porque eu vou botar o Central do Brasil em primeiro, que é sempre o segundo. Porque eu sou muito do cinema brasileiro e eu amo o Central do Brasil. E eu vi novamente ele no final do ano, quando eu fui entrevistar a Fernanda Montenegro, porque era um lançamento da cópia restaurada. E ele é muito, ele continua muito atual, é um filme lindo que me emociona. Eu acho que ele é todo impecável, o roteiro, a direção, o elenco, tudo, tudo, tudo. Pra mim é um filme... Vou colocar aqui agora, para aqui pra ver, a gente fica vendo, assistindo. Central do Brasil 1, Central do Brasil, Felicidade Não Se Compra. Foi pra segunda. Cantando na Chuva. Cantando na Chuva. Que eu amo esse musical, porque ele mostra muito os bastidores do cinema, né? Dessa coisa do cinema mudo pro falado e as cores. Eu acho que é muito, muito bonito, assim. Cidadão Kane. Muito bom. Clássico. E um quinto aí? E agora? Quinto, vai. Ai, de herói, não. Nenhum. Não. Não. Não, não, mas nada contra também, não. Mas não... Mas um quinto filme, eu vou colocar... Eu queria botar um mais novo, mais recente, sei lá, um... Como Nossos Pais, um brasileiro, vai, vou Como colocar. Como Nossos Pais. Da Laís Bodansky. Fechou? Fechou. Vamos combinar o seguinte, quando você voltar, você me dá mais uma entrevista. Pra gente falar tá bom, mais combinado. E vai ter mano no Cine Vitor também. Vai ter? Vamos pensar em uns quadros novos. Vamos pensar? Né? Vitor, obrigado, cara. Valeu, obrigado. Sou um fã. Parabéns pelo número do programa, muito viu? Muito obrigado, fico muito feliz vindo de já você. Já fui na rádio, já fui, agora eu tô aqui. Quantos anos Cine Vitor? Seis? Seis anos Cine Vitor. Quantos filmes e quantas críticas e quantos vídeos, você tem noção? Não faço ideia. Ah, programas são 330 já, fora... 330 não, já passou. Já passou, né? Vai. É, 300 e... Fora os especiais que eu não conto, né? Tipo, coletivas que eu gravo, essas coisas. Assim, mas vai mais de 400 programas, assim, de vídeos editados. Então convido a galera pra curtir Cine Vitor. @ Cine Vitor no Instagram, nas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook é Cine Vitor, YouTube é Cine Vitor e o site cinevitor.com.br. Facinho? Fácil. Fechou. Facinho é você ficar comigo todas as noites aqui, 11 da noite, na RTV Criciúma. Duas entrevistas inéditas e sempre algumas figuras, como o Vitor, quando passam por aqui, beleza? E não esqueça de uma coisa, gostando ou não de cinema, somos todos humanos.